Oi, galerinha! Esse é o canal Toy Kids Brinquedos Surpresas. E hoje eu tô aqui com a turma da Patrulha Canina. Sky! O Rubble desapareceu! Oh, meu Deus, como assim? Eu estou aqui! Você ouviu alguma coisa, Sky? Ai, eu ouvi sim! Ai, onde será que ele tá? Aqui, dentro do micro-ondas! Ele está dentro do micro-ondas! Uau, é um micro-ondas de doces! Eu também queria estar lá dentro! Mas está bem apertado aqui dentro! Oh, não! Eu imagino! Nós precisamos salvá-lo! É isso aí! Eu acho que é só apertar naquele botão e a mágica vai acontecer! Será? Vamos tentar! Não está dando certo, Sky! Uau! Nós precisamos de ajuda! Eu ajudo! Ai, que legal! Uau! O Rubble ficou preso no nosso micro-ondas mágico! Não tô acreditando! E olha só, ele tá cheio de doces! Será que ele tá lá dentro? Rubble! Oi, galerinha! Eu estou preso! Calma, Rubble! Eu já vou abrir! E... Uau! Muito obrigado por me salvar! Que isso, Rubble? Uau, você trouxe surpresas! É isso aí! E olha só, com o Rubble vieram 2 ovos incríveis! Um é o Shopkins! Uau, eu adoro os ovinhos do Shopkins! E o outro é... Ai, é da Moranguinho! Que incrível! Vamos abrir? Então vamos! E o primeiro ovo que eu vou abrir é do Shopkins! E... acho que tem alguma coisa aqui dentro! Vamos abrir? Ovo rosa! Ovo rosa! Uau! Temos uma figurinha! É a Bia Botina! Que linda! Muito fofinha, né? É tipo uma botina, um sapatinho, ó. Muito fofo. Nós temos um folhetinho! Que lindo! Olha só! Que fofinho! Temos balinhas! E... tchan! Uau! É a Bia Botina! Que lindo! Você pode colocar no seu caderno, pendurar no seu celular, no tablet. Legal, né? Eu adoro os Shopkins. E vocês, galerinha? Clica no gostei. E o próximo ovo é da Moranguinho. Eu adoro a Moranguinho, acho super fofa. Uau! Tem alguma coisa aqui dentro, hein, galerinha? Vamos ver? Ovo rosa! Ovo rosa! Vamos abrir? Uau! Um folhetinho! Deixa eu ver o que tem aqui atrás. Uau! São pingentes ou uma presilha. Temos docinhos em forma de moranguinho. Muito fofinho, né? E... uau! É a Moranguinho! Olha só! E um pingente! Que novamente você pode colocar no seu celular, no tablet. Só pedir pra sua mamãe. Olha que linda, Moranguinho. Eu adoro a Moranguinho. Eu também adoro a Moranguinho. Dá esse pra mim. Claro, Sky. Esse vai ser seu. Ai, tá bom. Então é isso, galerinha. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa bagunça de hoje. Hoje o Rubble ficou preso no nosso micro-ondas mágico, mas nós conseguimos salvá-lo. E ainda abrimos 2 ovos surpresas. Um dos Shopkins e um da Moranguinho. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueçam, por favor, de clicar no gostei e de se inscrever no canal, caso ainda não sejam inscritos. Um beijão e até o próximo. Tchau! Muito obrigada por assistir até o fim. Para continuar se divertindo, clique em um dos links. Fly shoe, fly with a buttermilk shoe, fly shoe.